Depende do sangue, quem já foi ou ainda é gay, que acredita ainda tem esperança de que um banco ainda possa roubar. Depende do sangue, que a zoeira esteja armada, que a maconha esteja embalada, que nos rachas possamos correr e nos carros possamos bater. Que vou tirar pra todos os lados, matando gente adoidado. As missões iluminem a minha RP. Depende do server, se esse online ainda tem jeito, apesar do que a Rock tem feito. Se a esperança sobreviverá. Projeto Gamer Esperança 2013. Participe desta corrente. Para doar 50 kbps, para o server ligue 0800-678-050. Para doar 100 kbps, para o server ligue 0800-678-100. Para doar 150 kbps, coisa pra caralho, para o server ligue 0800-678-150. Sua colaboração é muito importante para que os gamers do mundo todos possam ser mais felizes e zoeiros. Esta é uma iniciativa Splash Gamers X.